Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal Alice Coisas de Casa. Esta semana a sugestão vai ser um detergente líquido de lavar roupa à máquina. É um que eu utilizo em casa, não a troco por mais nenhuma, porque além de ser fácil, é económico, é muito eficiente e eficaz, porque deixa a roupa branca, deixa a roupa muito lavada, tira nódoas e com um perfume a lavado. Então, vamos lá passar a receita e vamos começar a fazer o nosso sabão líquido para a máquina de lavar roupa. Vamos utilizar 50 gramas de bicarbonato de sódio à venda nos supermercados. Vamos utilizar de 50 ml de vinagre de maçã ou então vinagre de limpeza e não fica com cheiro. E vamos utilizar meio litro de água, que é para derreter o sabão e estes ingredientes. E depois, quando estiver tudo derretido e tudo misturado, vou acrescentar mais meio litro. Neste caso, seria 1 litro de água. Mas vamos pôr então este meio litro a ferver e vamos proceder também a ralar o nosso sabão. Para isso, vou aproveitar a ajuda deste ralador, convém que esteja o sabão ralado. E regresso já. Bem, já temos então a água a ferver e já temos a nosso sabão ralado. Então vamos acrescentar sem parar, pus no mínimo para não permitir que isto ferva. Vamos então proceder a derreter o nosso sabão nesta água que já ferveu. Já o retirei e agora pus no mínimo para que não ferva. A ideia aqui é derreter mesmo o sabão. E regresso já. Vou ficar aqui, está bem? Vou desligar agora o fogão porque já está completamente derretido o sabão. Podem ver, tem esta espuma e mais espuma fará. Convém fazer isto numa panela ou num tacho maior para que ele não desborde. Vamos desligar e vamos então passar a pancada para acrescentar, porque isto pode ser um perigo aqui. Então vamos acrescentar os restos dos ingredientes. E aqui temos então o nosso detergente. Vamos colocar-lhe o bicarbonato. Mexemos bem para que o bicarbonato se desfaça. Já começa a ferver. Vamos colocar então o vinagre. Olha que esta reação fantástica. Vamos mexer e vamos deixar que fique frio. Entretanto, vamos pôr mais meio litro de água a ferver para aquecer, para depois acrescentar. Isso tem que estar frio. Vamos deixá-lo aqui a repousar. Até já. Bem, como podem ver, ele ainda está quente e está com uma textura assim muito cremosa. Ainda vai levar meio litro de água a ferver quando estiver frio, ele ainda está quente, mas já assim vai endurecer dentro da garrafa quando estiver frio. É só agitar e pronto, e usar duas tampas de detergente da máquina, convém usar, porque é um detergente natural, não tem aqueles produtos abrasivos que geralmente tem. Então vamos aguardar que isto fique frio. Até já. Já está frio. Vamos então acrescentar 1 litro de água fervida, mais meio litro. Mexemos novamente. E vamos acrescentar então aqui os óleos essenciais ou o perfume que quiser. Umas gotas só, não é preciso muita. E pronto, e vamos proceder a engarrafar. Já tenho aqui a minha garrafa pronta. Vamos lá. E já tenho então o meu detergente da máquina feito. É rápido, como podem ver. Vamos só tapar. Coloquei aqui uma etiqueta. Portanto, aconselho vivamente que o façam. É uma sugestão minha, é aquilo que eu utilizo e como é Alice Coisas de Casa. É as minhas coisas de casa, então façam-no porque é um espetáculo. Bem, relativamente ao detergente que fiz, quero deixar aqui uma dica.
Ontem eu fiz para gravar o vídeo e acontece, como estava frio, separa. Ou seja, mas isso acontece sempre com frio e calor. A água fica aqui e o resto dos ingredientes ficou na parte de cima. E esta é a dica que eu deixo porque foi o que eu fiz e faço e resulta. Utilizem uma varinha mágica, portanto, peguem em tudo, diluam, metam novamente numa liquidificadora ou numa varinha mágica. Passem um bocadinho a varinha mágica e voltem a pôr dentro da garrafa. A partir daí, acabou. Não vai mais separar. Depois é só agitar, porque já está unido. E usar. Pronto. Quero ver, quero mostrar-vos. Não ponham mais água, atenção. Quero-vos mostrar só a textura dele, como é que ele fica. Depois de eu ter feito isso, ficou ótimo. Ficou assim. Como podem ver, fica assim, com uma textura cremosa de um detergente. E está com um aroma, um perfume fantástico. É natural que no início fique duro, mas depois, se vocês com um mexer, ele fica, volta outra vez, porque está frio. E colocam assim uma tampa ou duas mal cheias, se for a roupa mais suja. Portanto, eu recomendo vivamente. Então, está aqui a dica, façam-no, que vocês vão gostar. Tchau!